E aí galera, tudo bom com vocês? Tubarão na área novamente! É, molecada, hoje eu vou fazer o X1 das galáxias. Rapaz, tem que assistir até o final, porque esse vídeo vai ser o mais espetacular do canal. Porque vai ser o Godzilla Mutante. Passa aqui, passa aqui pra galera ver. Passa aqui pra galera ver. Godzilla Mutante versus o monstro do espaço. O Alan Cósmico, rapaziada. Deixa nos comentários quem vai ganhar pra vocês. Vai ser quatro minutinhos de alegria pra cada um, tá, rapaziada? Não tá equipado com nada, rapaziada. Eles não estão equipados com nada. Vamos clicar aqui. Vamos avançar logo aqui, ó. Brota o like, se inscreve no canal, marca o sininho, compartilha com a gente, com a vida, beleza? E outra coisa, tá tendo Roblox no canal, e Conto com o apoio de vocês, hein, galera? Beleza, vamos ver aqui, galera. Vamos botar no mapa... Esse mapinha aqui, É Isso aí, rapaziada. Quatro minutinhos de alegria. Eu vou direto pra direita, tá, rapaziada? Direto pra direita. É isso aí mesmo. Direto pra direita. E ativando os poderes, galera. E ativando os poderes. E vamos ver, galera. Vamos ver qual é o melhor, hein, galera. Apesar que o Godzilla tá full. Tá, rapaziada? O Godzilla tá full. Beleza. Show de bola. sobre aí, tuba. Pega geral. Pega um. Pega geral. Tubarão é mal. É, rapaziada. Se você tá buscando dinheiro para botar no jogo aí. Comprar o seu açaí com a namorada. Ou com o namorado. Papai, mãe, titia, avô. Vai aí nos dois primeiros links da descrição e baixa, galera. Kawaii, TikTok. Faz o login de vocês, faz o registro de vocês, que é a sua conta do Facebook ou do Gmail. E é certeza que vocês vão estar tá ganhando dinheiro, rapaziada. E esse dinheiro aí vocês vão poder... Ih, rapaz, entrei no lugar errado. Vão poder transformar aí em coisas pro jogo. Saque através de Pix, tá? Colocando o meu código lá no código de referência, vocês vão estar tá ganhando dinheiro também, tá? Isso aí. Se tiver dúvida, não sabe como é que faz, pergunta tubinha. E tubinha ajeita nos comentários e explica, rapaziada. Vambora, vambora, vambora. Vambora, que o couro vai comer e a cobra vai fumar aqui, rapaz. Ele tá, tá, tá nervosinho ele, hein? Tá nervosinho ele. Pegou aqui tudinho aqui, ó. Febrinha de ouro aqui, rapaziada. Ih! Tá os dois pelado, pelado, nunca a mão no bolso. Não equipei com nada, rapaziada. Não equipei eles com nada. Já vi a mega febre aqui, ó, pro. O bonitão aqui, né, rapaziada? Ele deve levar vantagem que vem a mega febre pro bonitão. Tá maneiro, pega tudo aí, ó. Show, show, show. Ih, moleque, o couro vai comer, a cobra vai fumar. Quem vai ganhar? Deixa nos comentários pra vocês. Quem vai ganhar? Quem é o melhor pra vocês? Ih, tubarão tá doido, moleque. Tubarão tá louco. Rapaziada, chegamos num segundo poder aqui, hein. Quatro minutinhos. Tá chegando a dois minutinhos de alegria. Tá chegando a dois minutinhos de alegria. Vambora, mete o pé aqui, tuba. mete o pé aqui. Isso aí, rapaziada. Peguei Geminha. Peguei, Geminha. Tem ah, mole aqui. Esqueci da bomba. Caraca, rapaziada. Eu esqueci da bombita. Eu esqueci da bombita aqui, ó. Vamos passando pra lá, tá maneiro. Caraca, é uma metralhadora ambulante, parceiro. É uma metralhadora ambulante aí, ó. Show. Pegamos aqui febrinha de ouro aqui, ó. Sobe, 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 sobe. sobe. Barquinho, barquinho destruído. Barquinho destruído, dois minutos e três. 2 minutos e 13, né, galera? 2 minutos e 13 aqui. Cara, tentei pegar a bomba aqui me lasquei, hein, galera. Me lasquei aqui. Vambora, rapaziada. Pega aqui, ó. Bora, isso aí, ó, galera. Explode a air bombinha aí. Opa, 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 hein? Quem viu, quem viu. Hum... Cara, tô caindo muito na bomba, galera. Tô caindo muito na bomba, tá? Esse que é o grande problema dele aqui. Se cair numa bomba dessa daqui, eu posso explodir. Tá? Opa, tá doido? Que isso. Vambora. Ih! Pegar um, pegar geral Cara, nem chegou em 3 minutos ainda, rapaziada. Tá com loucura, mano, loucura. Vambora, pega aí, rapaziada. Pega aí, ó. O curu vai comer, a cobra vai fumar. Ih, rapaz, suvaco de cobra. Quem já viu suvaco de cobra, rapaziada? Deixa nos comentários aí, porque quem já viu suvaco de cobra é só no cucuru, hein? É só no cucuru. Vambora, rapaziada. Vambora aí, ó, pega geral. Opa, opa, opa! Beleza, vamos por baixo aqui, galera. Vamos por baixo aqui, ó. Três minutinhos de alegria, três minutinhos de alegria. Passa pra cá, já quebrei, já quebrei, já detonei. É, eu não sei se com. espacial ali, galera, com ET, a gente vai conseguir fazer essa manobra toda, tá, galera? Esse percurso todo. Porque quando você utiliza o poder dele, ele fica meio pesadão, né? Fica meio pesadão, não. Ele fica insuportável de pesado, tá? Então vai ser difícil, beleza? Então vai ser difícil aqui, beleza? Pega tudo aí, ó. 3,40, 3,40, o bichinho É insano, hein, galera? O bichinho é insano. Vambora aqui, rapaziada. Vambora aqui, ó. Pega tudo aí. Sobe, tubinha, sobe, tubinha. Opa, aqui de barra do barco, galera. Aqui de barra do barco. Nós não Caraca, já limpamos, mano. Já limpamos com violência total, galera. Com violência total. Peguei, peguei, peguei. Bombeirando aqui o um naviozinho aqui, ó. Show, sobe aí. Já era, rapaziada. Acabou, acabou, acabou. Vamos ver aqui, ó, rapaziada, ó. Nove gemas, tá? 9 gemas, beleza, show de bola, vamos ver aqui como é que ficou, ó, like, rapaziada, Roblox no canal, hein, conto com apoio de vocês, hein, ó, 11 milhões aqui com a 162, 20k, galera, de ouro, beleza, agora a gente vai com Monstrão ET de Varginha, opa, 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 chegamos aqui com Monstrengo Tengo, rapaziada, eu quero ver qual dos dois vai ser o mais brabo dos, dos top dos top, tá, rapaziada, claro que vai ter revanche, tá, rapaziada, vai ter revanche aí, ó, Tá, ah, vai ter revanche porque esse daqui não tá full. Mas vamos lá, rapaziada. Pega tudo aí, ó. Pô, já tive o poderzão aí, já tive o poderzão aí. Boa, isso aí, garoto. Vambora aqui, rapa rapaziada. Apesar que ele tá chegando rápido aqui, hein. Chegou bem rápido aqui, hein. Vambora aqui, pega tudo aí, boa. Tá maneiro, isso aí, ó. Explode, explodir. Explodir, tem que. Rapaz, tô ouvindo um. Uma voz aqui. Uma voz estranha, rapaziada. Que isso, hein. Que isso, hein. Tá doido, rapaziada. Tá doido. Explode aí, tuba, explode aí. Boa, oh, febrinha de ouro aí pra ficar bonito aí, febrinha de ouro pra ficar bonito. Iiii! Desce com o poderzão aqui, rapaz. Esse poder aqui vai dar o que falar, galera. Eles vão nerfar essa parada aqui. Vão nerfar essa parada aqui. Explodi tudo, galera. Já peguei a febrinha de ouro aqui, ó. Então já não vou entrar ali. Quando eu pego a febrinha de ouro, rapaziada, eu não entro ali, tá? Beleza? É isso aí, ó. A gente vai por lá. Rapaz, tá bonito aqui, hein, galera. Tá bonito aqui, ó. Um minuto de alegria, hein. Um minuto de alegria, show, explode. Cara, a gente tá explodindo aqui, ó, de boinha. Vambora, travou. Tá doido, moleque? Travou aqui. Pega aí, ó. Boa. Isso aí, garoto. Isso aí, ó. Pega aí, geral. Vambora, rapaziada. Vambora. Pega tudo aí que você é do malzão. Gaiola das popozudas, galera. Gaiola das popozudas explode. Beleza, show. Vambora, passa pra cá. Pega aí, ó. Ele tá meio lento aqui, hein, galera. Ele tá meio lento aqui, ó. Show. Já quebrou, já ativei aqui o poderzão aqui, que vai pegando tudo aí, ó. Geminha aqui, a segunda geminha aqui, ó, pra gente aqui, ó, desce Desce, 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 explode Caraca, moleque, tá doido, parceiro O bichão é como? Insano, rapaziada, insano, ó Mega febre pros dois, aí ficou igual, galera agora, agora eu senti firmeza que a parada foi mega febre pros dois aí, hein Vambora, pega aí, ó, quatro minutinhos de alegria Já tem dois minutos, rapaziada, já tem dois minutos aqui, ó Show, show de bola, explode aí, ó Ô, oh, garoto, peguei aqui tudinho aqui. Peguei tudinho aqui, a letrinha N. Rapaz, não vê a febre, não, hein, galera. Não vê a febre, não, hein? Não vê a febre, não. Tá maneiro. Pega aqui o restinho que ficou. Vambora, passa para lá. Moleque! <laughs> Ele é nervoso, galera. Ele é do capiroto aqui, hein, galera. Ele é do capiroto aqui, ó. Vambora, explode os barquinhos aí, ó. Show! Já vê a febrinha de ouro aqui, hein, galera. Já vi a febrinha de ouro aqui, ó. Boa, tá maneiro. Ativa tudo, tuba. Ativa tudo aí, ó. Pra gente ir pra lá. Beleza, vai pegando tudo em direito aqui. Opa, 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 hein, galera Opa, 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 hein O Godzilla tá levando vantagem, rapaziada O Godzilla tá levando vantagem aí, ó Beleza, explode tudo, tuba Explode tudo aí, pegamos aqui uma paradinha aqui Tá maneiro, caraca, tu viu quantas Flechadas veio pra cima de mim, hein, galera Vocês viram isso? Tá doido, malandro, tá doido Quantas flechadas veio aqui pra cima de mim Aqui, ó, explode tudo Boa, tu Caraca, vem muita febre de ouro nele, hein, galera Vem muita febre de ouro nele aqui, ó ele tivesse equipado, eu acho que ele daria mais, hein. Daria mais calda, hein. Daria mais calda aí, ó. Já subimos de nível aqui, ó. Boa. Tá maneiro. Explode tudo aqui. Caraca! moleque! Respeita, parceiro. Respeita. Respeita o monstro, parceiro. Respeita o monstro aí, ó. Já ativei o poderzão aqui, ó, galera. 13 de 17 aí, ó. Boa. Passa aqui, ó. Boa. Desce aqui. Vem no miudinho. Vem no sapatinho. Oh! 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 Explode aí. Beleza. Tá maneiro. Desce aí. Foi o que eu falei para vocês, tá, galera? Eu não ia conseguir chegar a tempo de fazer a mesma manobra desse daqui com um com Godzilla, né, rapaziada? Apesar que a gente mandou bem aqui, hein, galera? A gente mandou bem aqui, hein? Beleza, tá maneiro. Explode tudo aí, tuba. Explode tudo aí. Febrinha de ouro aqui. Pegamos tudo aqui, hein, galera? 44. Tá bonito, hein, rapaziada? Tá bonito. Vocês vão decidir quem é que fez mais pontuação, quem é melhor, quem fez mais ouro, tá, rapaziada? É, moleque. E no final eu vou dar minha opinião, tá, galera? No final eu vou dar minha opinião aqui, ó. Boa, show de bola. Três minutinhos. Acabou, galera. Acabou. Acabou. Vou dar minha opinião aqui no finalzinho lá. Beleza, vamos botar um sair aqui. Vamos ver como é que ficou essa brincadeira aqui. Caraca, olha isso. 17 mil, tá? Em ouro ali. Isso daí mesmo. Chegamos no nível 20 aí. Vocês vão decidir. Deixa nos comentários qual dos dois é o melhor para vocês. Pra mim, particularmente, eu estou achando esse monstro aqui. Beleza? Espero que gostado do vídeo aí. Valeu, tamo junto, abração. Ui!